Bonjour Brasil, este é o canal do Leandro Dias, fotógrafo brasileiro em Paris. Então eu estou num dos lugares mais bonitos da cidade mais charmosa e mais linda do mundo. Estamos aqui na ponte Alexandre III, essa é a ponte, sem dúvida, a mais bonita ponte de Paris e quiçá uma das mais bonitas pontes do mundo. Eu vou mostrar para vocês alguns detalhes e claro que se você vier a Paris você não vai deixar de visitar essa ponte, e sem dúvida rende fotos lindas, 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 Eu estou aqui do lado gauche. Gauche em francês significa esquerda. Eu estou no lado gauche da ponte, rive gauche. Do outro lado aqui, olha, em frente é o Museu dos Inválidos ou o Museu das Armas, e ali onde vocês estão vendo aquela redoma lá, olha, dourada, aquela cúpula dourada, é onde está enterrado Napoleão Bonaparte. Veja bem, gente, esse conjunto aqui, eu vou mostrar para vocês ainda do outro lado também, é um conjunto arquitetônico que, na minha opinião, é o mais bonito de Paris. Vocês vão ver realmente qual é o potencial dessa região, Então agora eu vou me aproximar um pouco mais para vocês verem essa ponte, e esse vídeo vai falar um pouquinho algumas curiosidades e algumas coisas dessa ponte, que foi construída de 1897 até 1900. Ela demorou 3 anos para ser construída. Não é uma ponte muito antiga, é uma das mais novas ainda de Paris, mas tem uma arte, uma beleza, uma exuberância que é indescritível, Só vocês aqui para vocês sentirem a emoção de estar vendo isso aqui de perto. É uma verdadeira obra de arte arquitetônica, E a prova disso é que ela é usada como cenário para inúmeros filmes comerciais. E é claro, eu venho muito aqui para fotografar, muito. Depois da torre, que inclusive a torre dá para ver ali a pontinha, olha, tá lá do outro lado daquele prédio. Eu venho muito aqui para fotografar, e as fotos aqui, não preciso nem falar, rendem fotos lindíssimas, Então, vou chegar agora um pouco mais perto para vocês sentirem a emoção aqui comigo de estar em cima de uma das pontes mais bonitas do mundo, mais famosa do mundo, e o Rio Sena, Vocês vão conhecer agora um pouquinho também do Rio Sena. Pessoal, essa ponte, ela tem esse nome, Alexandre III, porque ela é uma ponte que comemora a aliança entre a França e a Rússia, Então, o que acontece? O Alexandre III foi um czar russo, então ela tem esse nome em homenagem à Rússia e a esse czar russo, Alexandre III. A primeira pedra de construção dessa ponte, que foi em 1897, como eu falei para vocês, foi colocada pelo filho dele, o Nicolás II, que também foi um czar russo. E nesse caso, representou a aliança, a aliança, mais uma vez, falando sobre isso, entre a França e a Rússia. Então aqui, olha, eu quero mostrar para vocês alguns detalhes que são incríveis. A ponte, ela tem 4 colunas gigantescas de 17 metros de altura, Ela tem inclusive 45 metros de largura e 107 metros de comprimento. E tudo é simbólico, Essas estátuas que tem embaixo de cada coluna representam um período da França, Nesse caso aqui, foi o período renascentista, Essa estátua representa a França renascentista, Em cima tem um cavalo, depois vou mostrar para vocês. Olha, do outro lado tem, essas alegorias são 4, Uma em cada extremidade da ponte. Aquela lá representa as guerras,
Então as quatro, cada uma representa. Eu vou mostrar as quatro para vocês. E aí vocês vão ver direitinho o que cada uma representa, tá? Então é incrível, é um visual fantástico. Na época foi um grande feito da engenharia, porque ela não tem nenhuma coluna de sustentação no meio dela. Olha para vocês verem, apesar das dimensões, né? E uma coisa interessante. Ah, esse é um dado muito, muito interessante que eu lembrei, que é o seguinte. Ela foi construída, o final dela, da construção dela foi em 1900, como eu falei para vocês, juntamente com aquele conjunto arquitetônico lá atrás, que tem o Grand Palais, onde está essa bandeira da França, e o Petit Palais, que é um museu que está em frente ali, certo? Os três foram feitos para a Exposição Universal de 1900, tá? Que era uma exposição importantíssima aqui. Vocês sabem que, inclusive, a Torre Eiffel também foi um feito para a Exposição Universal, só que em 1889. Esse conjunto arquitetônico já foi para a data de 1900, tá? Então, vale muito a pena, é toda em Art Nouveau. Olha que lindas estátuas, tudo tem obra de arte. Eu vou mostrar com mais detalhes ali para vocês. E realmente é um passeio que parece que vocês estão realmente numa exposição de obras de arte e num museu, tá? De tão, tão lindo. Olha a paisagem, olha o Rio Sena, certo? Para lá tem uma outra ponte para lá, né? Para lá ainda fica a Praça da Concorde. Tem lá, olha lá, tem uma roda gigante lá agora. Essa roda gigante não é o ano todo, é só temporada, agora no final do ano, tá? Para lá também fica o Museu do Louvre, tá? Mas enfim, a gente está aqui, vou mostrar agora um pouco mais para o outro lado.